conversa com outros amigos. Mas executar, botar a mão na massa, tá aqui o Janilson, né, Janilson? Boa noite. Boa noite, Duda. Boa noite ao pessoal, aos ouvintes aí da TV Regional. Essas ideias surgiram lá no passado, quando a gente fazia no clube, como eu falei da outra vez, né? Eu, Vitor Nara, a gente conversava muito e agora fomos aprimorando, passando para esse lado da viola, né? Dá um pouquinho de trabalho, mas não tem nada melhor, não tem, tudo gratificante você poder ficar cansado para poder ter isso aqui. Até porque Cantagalo não nos oferece nada, né? Então a gente procura fazer dessa forma. E se Deus quiser, já estamos... Já estou pensando já no próximo evento, qual é o tema. Hoje é Toque o Berrante, Seu Moço, que é para eu ficar ouvindo. E se Deus quiser, vai correr tudo bem. Eu estava até conversando aqui, Janilson, que... Assim, pode ter acontecido esporadicamente encontros, uma vez, duas vezes, mas essa sequência que vocês estão conseguindo nos leva a acreditar que é um projeto que tem vida longa e que vai estar fazendo muito... Já é um sucesso pelas quantidades de pessoas, mas eu acredito que deve ter um monte de gente já querendo vir, né? É, Duda, o que acontece? A gente tem muitos amigos e ficam querendo participar. Ao meu lado... Aqui nesse momento, é um momento especial pra gente, o nosso anfitrião, o Elinho, junto com a esposa Rosemary, recebendo muito bem a todos os convidados nesse local super agradável, Elinho. Já tive a oportunidade de vir aqui outra vez, sua família toda maravilhosa, o Alvin, que tá com vergonha de falar, falou que não vai falar comigo. Eu não posso fazer nada, seu outro filho que acabou de chegar também. E o Vitor, que bacana, Elinho. Obrigado por estar recebendo a TV Regional na sua casa. Daniel está representando. Boa noite, Duda. Muito obrigado aqui da presença da TV Regional. A gente que agradece a presença de vocês aqui. Isso é uma obra que o Janilson vem fazendo. É o quarto encontro dos amigos da viola. E isso é importante para Cantagalo e toda a região. Como tem aqui hoje só Cantagalo e Cordeiro, né? Que são os participantes. Mas isso é muito importante para a nossa região, não deixar cair a cultura, os amigos, e fazer uma reunião com os amigos é coisa muito boa. E ele comentando comigo, me pediu para fazer aqui em casa e foi um prazer. Estamos aqui eu, com a minha esposa, com Rosemary, com meus filhos, com o Álvaro e com o Vitor. Daniel está aqui com a gente, dando um apoio aqui, saboreando o churrasquinho. E muito obrigado aí da presença de vocês e que tudo transcorra da melhor maneira possível. Muito obrigado. Rosemary, aquela coisa, né? A gente, você como né, a mulher da casa, né? A mãe que cuida e é sempre muito bom ter a família por perto, né? E quando a gente consegue juntar famílias é melhor ainda, né? Boa noite, com certeza. É uma das melhores, a mais gratificante que existe é poder unir a família. Isso não tem preço. Isso aí é maravilhoso e eu busco muito isso. Luto muito para que isso sempre permaneça, a união de todos nós. E agregando com os amigos, que é mais maravilhoso ainda. Muito obrigada mesmo. Aí, a gente quer parabenizar vocês aí até pelo grupo de pessoas aqui, todo mundo muito satisfeito, todo mundo muito... Né? Todo mundo muito participando muito. E na hora que a música começar, é que começa pra valer, né, Lin? É isso aí. Muito obrigado aí, Duda, por tudo. E vamos curtir a música aí. Agora mesmo eles vão começar aí. Valeu! Presente, a este meio, a mãe de Jesus e nossa mãe, Nossa Senhora Aparecida, que ela possa cobrir com seu manto de amor, trazendo o seu colo tão generoso para todos nós. Assim como ela trouxe seu filho no ventre, acolheu, disse seu sim a Deus, para cuidar de cada um de nós. Nós colocamos a família, toda a família de Elinho, seus filhos, sua esposa, seus netos,
toda a família sobre a proteção de Nossa Senhora. E queremos com isso dizer que é muito bom estar presente neste momento aqui, agradecer a Deus por isso, por essa oportunidade de vida, né? Amizade, amigos. A própria Sagrada Escritura vem dizer que há amigos mais caros do que os próprios irmãos. Então, eu vejo que toda a vida que Janilson fala de você, fala com muito carinho, com muito zelo. Obrigado. E eu sei que esse amor extensivo à família inteira. Quando a gente faz amizade com alguém, faz com a família toda. Então, através dele também, fiz amizade contigo, já com aí na cavalgada com o Alvin, né? Foi seu hoje, filha, a esposa e o Vitor. Então, por isso, em nome do amor de Deus, em nome da graça misericordiosa que ele nos dá para nos fazermos amigos, nós agora queremos cantar, trazer para junto desta casa, desta família, o verdadeiro tesouro que é nosso Senhor Jesus Cristo.